Tudo... Não, tava afinado aqui com a minha irmã, que ela tava na aula contigo agora, fazendo exercício. Tu vai fazer também? Não vou nada, acabei de falar pra ela que eu não vou fazer, não. Vai, sim, senhora. Ô, louco. Tá na hora, a gente tá muito tempo parado, até eu tô parado. Vou ter que sair da minha coberta pra fazer exercício, Mário, por favor, né? Vamos lá, já se prepara. Daqui um pouquinho, daqui uns 10 minutinhos, vai fazer. Pouquinho, só bem pouquinho. Vai fazer o quê? É só um polichinelo, um alongamento e deu. Cauane, fala pra turma, nono. Nono 1. Cauane Nono. Campos. Só tem uma Cauane, eu acho, né? Só. Então, só bota o nome repetitivo quando aparece mais gente. Já coloquei para gravar a nossa aula. Entramos um pouco cedo, porque eu acho que era 4h10, mas é cedo ainda. E a gente daí fica aguardando um pouquinho, tá? Esperar o pessoal um pouquinho. Enquanto isso, Tá bom. eu vou anotando aqui as coisinhas e deixar preparado aqui para a gente fazer a atividade. Não sei o que é que deu na aula com o pessoal do sexto ano. Apagou meu notebook aqui, desligou. Pá! Não funcionou mais nada. Meio da aula, que droga. Que chato, né? Bah. É, internet, essas coisas tem disso, né? Mas foi no computador, não sei se deu problema na bateria. Sei lá o que deu, ele apagou sozinho. Coisa de computador antigo, né? É igual o professor, já está mais antigo. Deixa eu ver quem é. Gustavo Batista. Quem está entrando agora? Bota o nomezinho no chatzinho. Vamos botar o nome. Vou botar aqui. Boa tarde. Boa. Boa tarde, galera. Boa tarde, galera. Colocar nome. Opa, nome. E. Deixa eu estar aqui. Nome. E. Oh, não está saindo. Turma. Vamos lá. Vou colocar nome e tudo. Já tem dois. Quem entrou agora? É o Gustavo Batista. Gustavo. Eu não Olha a sei se turma. ele é do 1 ou é do 2, eu não sei. Meu Deus, tu não sabe teus colegas. É, faz o quê? Uns 2 meses que eu não vejo eles, vou lembrar mesmo. Na brincadeira. Gustavo, qual é o teu? Nono 1 ou 2? É da minha sala, nono 1. Muito bem. O Gustavo acho que abriu aí e nem está vendo nada. Não está respondendo. Depois nós vamos ter que abrir a câmera todo mundo, que eu quero ver o pessoal fazer exercício. Eu vou botar ponto positivo e negativo, quem estiver fazendo, quem não estiver fazendo aula. Ah, então Só vou ter que da fazer. Cauã. Eu vou ter que fazer então, né? É, já se prepara aí. Se for pra mim ganhar ponto, meu filho, credo. É isso aí mesmo. Olha a interferência que está dando aí. Deixa eu ver. Vamos esperar o Daqui a pessoal pouco eu vou entrar. mandar mensagem para as pessoas para ver se elas vêm, porque, né, 3 pessoas na sala não dá certo. Não, mas é porque é cedo ainda. É cedo. Não, mas é o horário normal, né? Quando ele solta o link, todo mundo já entra. E, tipo, a tua aula agora, ninguém entrou. Vocês estavam tendo aula com quem? A gente teve aula só 1 hora com a professora de artes. Ah, tá certo. E tinha muita gente? Tinha 13 alunos, se eu não me engano. 13. Opa. Tem que aumentar esse número aí, né, pessoal? Poxa, nós temos 50 alunos do nono 1 e 2. Tem que ter pelo menos uns 30, 35, né? O pessoal tem que. Pô, todo mundo tem celular. Sim, tinha que Essa ter pelo turma menos tem metade bom. para mais ainda. Aqui, Isadora Monteiro. Isadora Monteiro. É isso? Isadora? Eu acho que ela era de outra turma, professor. Nono 2. Mas eu acho que era a Isadora, será que era da turminha do sexto ano? Eu não me lembro de Isadora do nono. Tem que ver, já saiu.
Deve ser do sexto ano da aula de artes que vai ter agora e deve ter entrado no link errado. É, pode ser. Ou tem irmãos, sei lá, né? Sei lá como é que é a história, que nem tu tem irmã. Vamos esperar mais um pouquinho, porque o horário marcado mesmo é 4h10. Daqui a 4 minutos. Que começa oficialmente então a aula. Opa, vamos ver aí. Dani, permitir. Dani. Oi, Dani. Oi. A Dani é do nono 1 também, né, Dani? Sim, sou do nono 1. Giovanni. Giovanni é do nono? Giovanni é do nono 1 também. Giovanni, qual é o teu nono 1? Por enquanto, todo mundo do nono 1 que entrou. Vamos ver. Vamos ver se entra aí os 50. Nós temos 50 alunos, vai ter que entrar 50 aí hoje. Vamos torcer para que todo mundo participe. Todo mundo tem celular, meu Deus. Só a internet que complica um pouco, né? Ô, professor, até eu queria avisar que a minha internet ela não anda muito boa. Então, às vezes eu tô na aula e ela cai. Então, caso eu saia da aula, é por conta da minha internet. Não sei, não. Eu não gostei dessa desculpa aí, não. Essa é desculpa para não fazer minha aula. É brincadeira. E se caso tiver algum barulho de fundo também, é porque estão mexendo lá em casa, então vai ter barulho. Se tiver, não sei se está pegando aqui. Vão levar tua casa para algum lugar? Estão mexendo nela? Então, estou mexendo nela. Nós temos que esperar um pouquinho o pessoal entrar, tá bom? São 4h06, até umas 4h10, 4h12, a gente tem que aguardar um pouquinho, que é o povo, é o horário do povo, né? Que é o horário marcado, 4h10, tá? Enquanto isso, se alguém quiser perguntar, se bem que seria interessante perguntar alguma coisa das atividades aí, a gente pode ir respondendo o que precisar aí. Professor, eu mandei hoje, quer dizer, faz pouco tempo agora que eu mandei a atividade do tênis de mesa. Certo. Eu mostrei e eu falei como é que eu joguei. Eu joguei com o Otávio e a gente fez, tipo, primeiro a gente tentou fazer sentado e bater com a mão assim, depois a gente fez ajoelhado também, só que com uma mão para trás. Daí foi a que eu mais gostei. E qual é a bola que vocês usaram? A gente usou aquela pequenininha que geralmente vem naquelas maquininhas de chiclete. Era a única que a gente tinha e a gente achou melhor aquela, mas ela é bem pequenininha. Ah, aquelas de borracha. Isso. Ah, sei, sei. É porque é o seguinte, nesse tipo A de gente brinquedo. fez. A gente botou, tipo assim, a gente botou duas cadeiras separadas e colocamos aquele elástico de costura no meio, Sei. assim, aí fica dividindo. Aí a gente fez com o elástico de costura. Legal, legal. Bem criativo mesmo. Quando é no piso, dá para fazer com essa borracha. Quando for na areia ou coisa assim, já não dá tão bem, né? Por isso que eu disse, para usar qualquer tipo de bola, porque raquete de ping-pong, bolinha, material é difícil. Então, a gente tem que se adequar às necessidades, né? Tem que usar a criatividade para fazer a coisa rolar, fazer acontecer. Tem gente que faz esse tipo de quadrinha de ping-pong e joga com os pés, com a cabeça, né? Fazem brincadeira. O pessoal, muito de jogador de futebol, eles fazem muito isso. Estão até regulamentando um novo jogo aí. O dia que vocês entrarem na internet, bota aí ping-pong com os pés ou com a cabeça. Aí vocês vão ver que bacana que é. Então, eles são malucos. Precisa ver. Deixa eu ver quem está entrando aqui, não diz o nome. Tem sabedoria. João Vitor. João Vitor. Ô professor, Oi. inclusive, o Otávio, ele tinha aquelas redinhas que bota na mesa assim, que amarra. Ele tinha aquelas redinhas, só que a gente achou melhor fazer tipo improvisado, como o professor falou, para ficar Isso. mais legal. Até para não estragar também, né? É, senão acaba estragando. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Deixa eu ver aqui quem é. Stephanie. Stephanie. Opa, botei errado aqui o nome. Botei o nome errado. Vamos lá.
A Stephanie, que turma que é? E a Keila? Tem que. Deixa eu ver aqui, Leonardo. Pessoal, se puder, deixa eu ver, a Stephanie, nome 2, ela botou ali, ó. Quem puder, já bota o nomezinho no chat ali, porque daí aparece depois registrado, fica como frequência com chamada, tá? Então, todo mundo colocando o nomezinho aí. Gustavo Batista já botou. Vamos ver, Stephanie, vamos. Todo mundo coloca o nomezinho aí no chatzinho ali. Anota o nome e a turma. Daí já fica como registro de chamada. E eu estou anotando aqui no meu caderno também. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Meu Deus, tomara que entre mais gente aí. Está quase na hora já. E as regras e pontuação, Dani? Como é que vocês fizeram a pontuação da brincadeira? A One, nossa. Aqui, já botei. Oi, Joãozinho, tudo bem, querido? Joia. Na outra aula lá, caiu, apagou o meu notebook. Não desligou. Foi um trabalho danado. Tive que desligar tudo. Ana Carolina, coloca o teu nomezinho lá no chat e turma, tá? O Leonardo, qual é a turma do Leonardo? Giovanni, já botei. Eu botei Giovanni, é Giovanni. Giovanni. Cauane. Ana Carolina, nono 1, muito bem, Ana. Tem gente faltando colocar o nomezinho aí, hein, pessoal? Vamos colocar o nomezinho. Joia. Pessoal, quem tiver dúvida com relação ao jogo passado, por favor, me dê alguma. Façam perguntas aí, se informem. Tá? E outra, tentem sempre registrar, que isso aqui fica tudo registrado. Depois, para a gente finalizar as notas, fazer as coisas para vocês, fica bem mais fácil. Tá certo? Opa, vamos ver, Vanessa Teixeira, Vanessa. Será que é Vanessa mesmo? Vanessa. Pessoal que está chegando agora, colocar o nomezinho no chat com nome e turma para ficar na chamada. Pessoal que está entrando, Vanessa agora, por favor. Não sei se é Vanessa mesmo. É Vanessa? Então vamos lá. O professor botou aqui, botou uma interrogação, porque eu não sei que turma que é. Tá, pessoal? Queria que vocês se arrumassem hoje, porque hoje nós vamos fazer uns exercícios. Hoje nós vamos fazer uma aulinha prática. Ok? E todo que está aqui não pode fugir, hein? Renato. Garcia. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11. 11, tá melhor. Vamos lá. Colocar o nome e turma lá no chat, pessoal. Nome e turma. Renato entrou agora. Não esquece de colocar. Ok. Alguém tem alguma perguntinha sobre aquela questão do jogo do tênis de mesa? Da brincadeira que o professor mandou? Me perguntar agora, mandaram fotos? Espero que tenham mandado uma foto, um videozinho. Ô, professor, assim, sobre o tênis de mesa, eu não tenho. Mas é sobre o paredão, atividade que o senhor passou essa semana. Eu só tenho só uma dúvida. É essa atividade. Tá, eu sei que é o paredão relacionado ao tênis de mesa, tá. Mas em relação a essa atividade que o senhor passou essa semana, esse paredão, a gente tem que ficar contando os pontos quando bate nos determinados símbolos ou. Exatamente. Ah, tá. Aí a gente tem Mas que você pode botar os fazer limites. variação. Você pode fazer uma variação. Você, por exemplo, se tiver mais alguém para jogar com você,
Você pode, cada um joga uma vez. E, deixa eu abrir aqui, a Tuânia entrou agora, peraí. Deixa eu anotar aqui, deixa eu ver se já estava. Não. Professor. Oi. Eu joguei com meu irmão e com a minha mãe. Foi engraçado, mas eu não mandei nenhuma foto. Se quiser, eu posso jogar de novo essa semana e mandar uma foto para ti. Isso, é bom sempre documentar, pessoal. Mande uma foto ou um videozinho, se vocês conseguirem fazer. Porque a gente serve como uma documentação das atividades feitas. Como a gente não pode fazer presencial, a gente faz através de fotos e vídeos. E aí serve como uma avaliação da atividade também, né? Então, continuando, o pessoal aí, ó, pode fazer a variação do tênis na parede, que vai ser a próxima aí. Eu não queria falar da próxima, eu queria falar da anterior, mas tudo bem. Você pode botar duas ou três pessoas, cada um vai batendo na bolinha e tentando acertar. O próximo vem, tenta acertar também, tá certo? E aí vai marcando ponto conforme os alvos vão sendo acertados ali, tá certo? E também pode fazer outras variações, no sentido de como é feito na parede, encosta uma mesa qualquer na parede, você pode, por exemplo, se não tiver uma bola pequenininha, não dá para jogar com uma raquetezinha que dá para ser feita com papelão e tal, como foi passado para vocês, façam com uma bola, por exemplo, de futebol ou de bola que joga, que pique, e você pode jogar com a mão, batendo com a mão na bola, fazendo com que ela bata na mesa, bata na parede e volte. Bata na parede, e assim você pode continuar o jogo. Então, são variações que vocês podem ir criando, tá certo? E também, como existem os alvos ali, você pode jogar sozinho, tentar acertar em cada um deles, faz por sequência. Né? Acerta no, pode fazer por cores, verde, amarelo, azul, ou bota só uma marquinha. Claro que não vão fazer sujeira na parede, né, pessoal? Pelo amor de Deus, não vão pegar uma caneta lá e vão riscar a parede da casa de vocês aí. É só para vocês usar a criatividade, fazer alguma coisa, mas sem sujar e estragar os móveis e as paredes da casa, por favor. De preferência do lado de fora, ou se for do lado de dentro, não usar nada que suje, né? Para não dar problema para mim depois. Não vão dizer, o professor está inventando coisa aí para estragar a minha casa. Aí. Não pode, tá certo? Hoje nós vamos fazer uma atividade de aquecimento e alongamento prático. Então, o pessoal vai ter que tirar fone, vai ter que tirar essas coisas todas e vai ter que fazer aula prática. E eu quero que comecem agora. Nós vamos abrir os vídeos, todo mundo abrindo o vídeo aí, que eu quero olhar todo mundo. Ah, calma aí, deixa eu só... Valendo nota, pode esconder a roupa suja aí, a bagunça do quarto, fechar a porta do guarda-roupa. Eu quero ver todo mundo aí aparecendo agora, que nós vamos fazer uma atividade de aquecimento e alongamento. Tá? Já está na hora. Deixa eu ver que horas tem. Perdi aqui meu celular. Já nem sei mais onde é que eu vou estar lá. Vamos ver. Ó, diminuiu, hein? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. Eu vou anotar quem está fazendo. Já peguei a lista aqui. E já vou botar aqui um sinalzinho positivo para quem está aparecendo e fazendo. Vamos lá. Professor. Oi. Professor, pode esperar só um pouquinho até eu trocar de roupa? Não. Esperar um pouquinho? Espero. Para me trocar de roupa. 5 minutos. Para me trocar de roupa. 5 minutos, tá? Pô, essa câmera do aplicativo podia ter pelo menos um filtro para a gente ficar mais bonitinha, né? Não, para ficar mais bonita aí só se fizer Como é que eles chamam que faz uma arrumação no... Na câmera, fazer um... Ai, como é que é o nome? Dá para ver bem. É isso mesmo que eu quero. Legal. Pode fechar a porta do guarda-roupa lá. Isso. Legal, legal. A tua câmera é bem boa. É melhor que a minha. Minha câmera não é muito boa. Vocês estão me vendo bem? Joia. Vou dar mais uns 3 ou 4 minutinhos para o pessoal se ajeitar. Tá certo? Que a gente vai fazer uma atividade agora, hoje. Né? Vamos sair um pouco dessa inatividade. Professor Mário machucou o ombro. Estou com o ombro machucado, eu tenho algum movimento que eu não posso fazer. Mas aí a gente faz de forma geral. Quem já foi entrando aí, quem já se trocou, se ajeitou, já vai abrindo a câmera.
para a gente já deixar meio a coisa encaminhada aí. Certo? Vai ser bem pouquinha coisa. Não se preocupem que ninguém vai fazer nada de... Não precisa nem botar nada especial, não, pô. Só normal, o professor vai estar de qualquer jeito aí, ó. Um short, uma calça, uma bermuda, uma camiseta e deu. Não precisa... Mais um minutinho aí, pessoal. Vamos lá, que está demorando muito. Vamos? E com relação à brincadeira do tênis, daquela do chão, de botar a rede, dá para se jogar com o pé também. Né? Você pode ficar em pé, com uma bolinha de futebol, bota a rede, faz a delimitação de 1 metro de largura por 2 de comprimento, bota a rede no meio, então fica uma quadrinha de 1 metro para cada lado. Vocês podem aumentar também, se quiser. Tudo bem, Dani? Vocês podem aumentar essa quadra e jogar com o pé. Arranja uma bolinha leve de futebol, aquelas de plástico, qualquer uma, e pode daí jogar com o pé. Fazer a brincadeira em dupla, um jogar com o pé para o outro. Tá certo? Como eu disse, tentem pesquisar na internet o pessoal da Seleção Brasileira de Futebol joga muito esse tipo de jogo, que é o ping-pong com a cabeça, ó. Ou com os pés, ping-pong com os pés, ou bota pesquisa, que daí vai aparecer um monte de vídeo bacana, tá certo? Aí vocês vão ver outras atividades que vocês podem fazer. Vamos lá, galera, eu quero ver esse vídeo aí dessa turma. Por enquanto, só botei, ó, para a Dani, já vou botar até o ponto aqui, ó. A Dani, vou botar para o... Quem está aqui... Giovanni? O Giovanni está aqui, achei. Cauane. Vamos lá, Cauane. O João. A Ana. Ana Carolina. A Vanessa, de que turma que é, pessoal? Essa Vanessa Teixeira que apareceu. Ela é do nono 2, professor. Nono 2? E o Renato Garcia? Já saiu, será? O Renato, eu acho que é do 1. Renato Garcia, 1 ou 2? É do 1, do 1, do 1. Nono 1, joia. E a Keila? Hein, Keila? Cadê a Keila? Keila não botei também. Vamos ver. Ah, não, aquele é o João, desculpa, João. Esquece. Esquece, João, esquece. João Vitor, eu sempre confundo, João, desculpa. Está na hora de ganhar o teu aí. Esse celular é da mãe? Ei, João? Esse celular é da sua mãe? Não, é o PC, ele tá na conta da minha mãe. Ah, PC. Joia, joia. Pensei que era um celular. Ah, dá pra ver pela tela, realmente. A tela, quando é fininha, é celular. Quando a tela é larga, é notebook. Joia, vamos começar então com quem está. 1, 2, 3, 4, 5. 1, 2, 3, 4, 5. Já anotei todo mundo aqui, ó. Vamos lá. Todo mundo de pé. Agora, deixa eu ver. Deixa eu botar aqui para eu aparecer, para eu poder me ver se tá. Se dá certo aqui. Vamos ver. Ó, vocês não vão ver minha cabeça por enquanto, mas não precisa. Eu preciso mostrar meus braços e uma parte das pernas. Por isso tem que ser mais baixo um pouquinho, tá certo? Primeira atividade que a gente vai fazer. Nós vamos fazer uma atividade de aquecimento, tá? Que é o polichinelo. Posição de sentido, braços e corpo estendidos, pernas fechadas. Isso, aí a gente vai começar com o polichinelo. Nós vamos fazer 20, tá certo? Vamos lá comigo, ó. Foi. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8,
9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20. Joia, 20 polichinelo, hein? É muito pouco. Vocês têm que fazer isso diariamente. Tenta lembrar essa série que o professor está fazendo e fazer isso todo dia, tá certo? Ó, agora nós vamos... deixa eu ver, eu marquei aqui as atividades. Nós vamos fazer elevação de joelho agora, tá certo? Ó, elevação de joelho, tá certo? Elevação, estão vendo? Estão vendo como é que é? 20 vezes também, hein? Ok? Posição de sentido. Braços ao longo, vamos lá. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. Bota a mão em cima. 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20. Encostar o joelho na mão, ó. Tá certo? Ó, tem que levar o joelho e encostar na mão. Mais 20. Calma que vamos fazer junto. Fazer junto, vou fazer junto, calma. Atenção, posição. Foi. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 13, 12, 15, 16, 17, 19, 20. Bom. A atividade, para ela ficar boa, para dar resultado, é importante que faça sempre na porção correta. Se eu fizer o movimento de não levantar o joelho, vou baixar aqui um pouquinho. Se eu não levantar bem o joelho, eu não faço o movimento correto. Então, eu não consigo atingir o objetivo certo. Tá certo? Então, tentem fazer sempre a atividade correta. Vamos para o terceiro. Agora, o calcanhar. Nós vamos encostar no calcanhar. Tá? Trazer o calcanhar até próximo do bumbum aqui. Combinado? 20 vezes também. Atenção, foi. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Atrás, parou. Parou, é aqui atrás, ó. Não é na frente. Não é na frente, é atrás. Puxar o pé para bater no bumbum. Ó, puxa o pé para botar bater no bumbum, ó. Tá certo? Então vamos lá, hein? Foi. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 19, 20. Só 20, só para começar. Ok? Agora a gente deu uma aquecida no corpo. Vamos começar com uma sériezinha de alongamento. Tá certo? O alongamento. Deixa eu ver onde é que eu anotei aqui. Nós vamos começar com as pernas, já que a gente estava trabalhando parte de trás. Flexão de tronco, tentando encostar a mão nos pés ou no chão. Sem forçar, tá, Jefferson? Afastamento lateral de perna. Abre a perninha um pouco. E flexão de braços em direção aos pés ou ao chão. Foi. 1, 2, 3, pernas estendidas, hein? 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11. Força mais um pouquinho. 12, 13, 14. Subiu. Relaxa. Relaxa. Soltou. Ok. Agora nós vamos fazer na parte da frente da perna. Nós vamos segurar o pé e puxar para trás, ok? A Dani está travada, mas não tem problema, Dani. A gente sabe o que tu está fazendo. Então, vamos lá. Foi a posição. Segurou. 1, 2, 3, 4, 5. Para se equilibrar, pode botar a mão mais para frente. 7, 8, 9. Puxa. 10, 11. Mais um pouquinho. 12, 13. 14, fechou, solta a perna,
Ó, relaxa a musculatura da perna. Pode ser com a mão mesmo, assim, ó. Dá uma mexida na coxa. Faz ela se movimentar. Já, vamos no outro pé. Despausou meu vídeo. Não tá vendo mais? Despausou meu vídeo já? Sim. Agora eu vou pro normal. Tá, joia? Ah, tá. Ela trava, mas fica no áudio aí. A gente tá sabendo o que tu tá fazendo. Não se preocupa. Vamos lá agora, na outra perna. Segurou. É, eu tô fazendo, tô aqui. Eu tô vendo. Pode ficar tranquila, Dani. Segurou a perna, foi. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Alonga mais um pouquinho. 10, 11, 12, 13, 14, 15. Até o seu limite, não vai forçar demais também, hein? Pra não ter distensão. Mexe na perna, relaxa um pouquinho. Já relaxou. Então, fizemos então a parte da perna. Nós fizemos a dorsal aqui nas costas, quando fizemos o alongamento para baixo. Nós vamos fazer a parte anterior agora. Na parte anterior. Eu vou levantar aqui um pouquinho agora. Isso, ó. Na parte da frente. Como é que a gente vai fazer isso? Nós vamos segurar a mão na frente, juntar uma mão com a outra. Não entrelaçar, não precisa, mas tudo bem. E jogar, olhar para trás. Ok? Olha bem para trás, lá para o guarda-roupa, lá para a parte de trás. Foi? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11. Força mais um pouquinho. 12, 13, 14, 15. Fechou? Ok. Então, trabalhamos. O pessoal tem que cuidar com a coluna. Tem gente que força demais a sua coluna. Tem que envergar de uma forma natural. Não pode forçar a coluna, porque daí a coluna, tu fica sentindo dor na coluna. Então, tem que tomar cuidado, certo? Sempre com bastante cuidado para não fazer demais, porque pode gerar um problema. Agora, vamos fazer na lateral do corpo. Como que nós vamos fazer isso? Nós vamos pegar o braço por cima e jogar para o lado. Tentar encostar lá no chão lateralmente. Sem virar o tronco, hein? Só de lado. Foi. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14. Bota o braço mais para baixo aqui, ó. Para o lado da cabeça. Assim, ó. Pode descer a mão. Deixa eu ver aqui. Não dá para ver, né? A mão aqui, ó. Tem que ficar... A mão tem que ficar puxando aqui, ó. Isso. Sempre puxando aqui, ó, para estender essa parte toda do corpo. Tá meio ruim meu vídeo ali, né? Então você alonga. Olha para o outro lado. Mesma coisa. Eu não vou fazer forte por causa do meu ombro, tá, pessoal? Vocês façam direitinho. Vamos lá. 1, 2. Desce a mão, Ana. 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15. Volta devagar. Relaxa a musculatura. Relaxa o corpo. Ok. Agora nós vamos trabalhar o pescoço. Como é que nós vamos trabalhar o nosso pescoço? Deixa eu ver se eu consigo baixar aqui um pouquinho com o meu computador. Não quer baixar. Como é que a gente vai trabalhar o nosso pescoço? A gente vai segurar na cabeça e puxar lateralmente. Uma mão só. Só com uma mão. Bota a mão por trás da orelha, da outra orelha. Mão esquerda na orelha direita. Ou vice-versa. Isso. Aí puxa a cabeça para o lado. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15. Devagarinho, sempre soltando o retorno devagar. Relaxa a musculatura. Vamos lá para o outro lado. Trocou o braço agora. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15. Ok. Você trabalhou então a musculatura do pescoço. Agora vamos dar um giro nela. Ó, dois giros para um lado. Um,
dois, sem forçar demais. Para o outro lado, dois giros também. Um, dois. Ok. Sem ficar tonto, ele não vai ficar caindo aí de tontura. Tá tudo certo, né? Agora, nós vamos fazer uma atividade de corrida, parada. Tá? Você vai correr parado. Nós vamos primeiro correr devagar, na primeira vez. Na segunda vez, a gente vai correr bem rápido, no mesmo lugar. Sabem como é que é? Dá um ok para mim. Dá um ok aí que entendeu que é correr aqui no mesmo lugar. Entenderam? Então, a gente vai ficar, contar até 30. Tá bom? 30 segundinhos correndo. Então, vamos lá, devagar, tá? Um, dois, três, quatro, cinco, seis, sete, oito, devagar, hein? Nove, dez, onze, doze, treze, 14, 15, 16, 17, usa o braço, hein? 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28. Ai, que computador desgraçado! Não, alguém sabe o que que deu? Eu acho que ele reiniciou o celular, alguma coisa assim. O celular não, o computador. A internet caiu de certo. Ih, as coisas mudaram. E agora? Vai acontecer igual aconteceu no sexto ano. O computador dele desligou e ele não conseguiu mais entrar. Meu Deus, eu tô fazendo as atividades. Eu tô fazendo as atividades na frente da janela. Tá todo mundo me chamando de retardada, certeza? Eu também, ainda bem. Dois andares, dá pra ver muita coisa. Só minha vizinha, que tá olhando pra mim agora. Ainda bem que minha casa é murada. Tipo, se fosse lá na minha outra casa, é em cima, ninguém ia ver. Agora... Tipo, aqui nunca passou tanto carro na vida, eu acho. Nunca passou tanto carro na vida. Ainda bem que eu, minha casa praticamente no mato, então não passa muita coisa aqui, não. Já não passava, agora mesmo que não vai passar. Aqui já se passa. Tipo, lá em casa, na minha casa de verdade, é em cima, então ninguém vai ver. Tá, agora minha família toda tá aqui na frente da janela. Ai, que lindo. Tá o Gabriel. Ah, que lindo. É incrível esse encontro. Então o professor não vai voltar. Eita, que esse bicho tá cantando. Não acredito que eles foram roubar maracujá de novo. Roubar maracujá. Efeito quarentena. É. Isso, fica chamando pra eles ficar te vendo. Claro que eu vou. Não gosto mais de ficar, vai que eles deixam lá no caminho.
Meu celular, criancinha. É meu irmão. Não, não é fazer essas atividades agora, que depois eu vou caminhar. Quer saber? Se eu fiz metade das atividades, foi muito. Nunca estive tão perdida na minha vida. Meu Deus. Ei, voltou! Ei. Os anjos cantam a mesma. Canta parabéns. Eu ia falar que canta parabéns. Ué. Mário, tu tá mutado? É, tu tá com... Ele tá falando, mas não sai a voz. Queremos ouvir, Luz. Eu ouvi. Deu agora? Resolveu? Claro. Ouvindo? Agora sim! Fechou? Bem. Maravilha. Agora, a gente já fez devagar, os 30 segundos. Agora, vamos fazer 15 segundos, bem rápido. Tá certo? Ó, bem rápido. Tá certo? Nós vamos usar bem os braços e fazer o movimento bem rápido, mas só 15 segundos. Tá certo? Combinado? Então, vamos lá. Atenção. Foi. Um, dois... Três, bem rápido. Levanta bem o joelho. Mexe o braço. Ó. Quatro, cinco, seis, sete, oito, nove, dez, onze. Tem gente que tá morrendo aí já. Doze, treze, quatorze, quinze. Deu para suar um pouquinho, hein? Que legal, que legal. Agora nós vamos fazer movimentos mais tranquilos, de saltitamentos, para trabalhar a panturrilha, tá? Nós vamos saltar primeiro no mesmo lugar, ó, saltitando no mesmo lugar. Foi! Um, dois, três, quatro, cinco, seis, sete, oito, nove, dez, onze, doze, treze, quatorze, quinze. Eu vou abrir aqui a minha janela. Estava fechado, estou morrendo de calor aqui. Agora, nós vamos fazer saltos laterais. Laterais, tá certo? Então, vamos lá. Presta atenção. 15 segundinhos também. Atenção, foi. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15. Eu esqueci de ligar a câmera. Culpa de vocês. Ei, vocês não me lembraram. A câmera tá ligada. Tá ligada, tá ligada. Maravilha. Já tava ligada antes, então tá bom. Continuando, para frente e para trás agora o saltitamento, hein? Para frente e para trás. Respira pelo nariz sempre e solta pela boca. Inspira pelo nariz, solta pela boca. Combinado? De preferência. Se não conseguir, faz do seu jeito. Agora, para frente e para trás. Foi. Um, dois, três, quatro, cinco, seis, sete, oito, nove, dez, onze, doze, treze, quatorze, quinze. Muito bem. Tem algum telefone tocando? É o meu, mas eu já desliguei. Nunca vi, só toca as coisas na hora errada. Da outra vez teve outra ligação também. Agora nós vamos fazer o seguinte. Saltitamento também. Uma coisa importante, quando a gente trabalha panturrilha, a gente trabalha bastante nosso coração, a pressão cardíaca. Tá? Então, é importante que vocês trabalhem sempre a panturrilha. Em casa, fique na ponta de uma escada, trabalhe bastante, isso aí é muito bom. Mas não é isso que nós vamos fazer agora. Nós vamos fazer o saltitamento para frente, para trás, para um lado e para o outro. Para frente, para trás, para o lado e para o outro. Tá? Então a gente vai fazer agora a soma de todos. Para frente, para trás, para o lado e para o outro. Para frente, para trás, para o lado e para o outro. Para frente, para trás, para o lado e para o outro.
trás, lado, lado, frente, trás, lado, lado. Entenderam? 15 segundinhos. Vamos lá, relaxou. Posição, já tô cansado já, ó. Vem, tá bravo. Vamos lá, foi. Frente, trás, lado, lado. Um, dois, três, quatro, cinco, seis, vamos! Sete, oito, nove, dez, onze, doze, treze, 14, 15. Muito bem! E assim finaliza essa primeira parte da nossa brincadeira. Fazer atividade brincando. Ok? Então, assim, ó. Fizemos um aquecimento, alongamos. O pessoal pode agora se sentar um pouquinho, descansar. Pode ficar de boa. Nós já estamos chegando ao final da nossa aula. E eu queria agora que vocês... A ping-pong que vocês não entregaram, que não bateram foto, gostaria que vocês fizessem isso, ou fizessem uma filmagenzinha de 5, 10 segundos, coisa pouca, e enviasse para mim. Fale com o pessoal no WhatsApp, com os colegas, peça para eles fazerem isso, por favor. Muita gente não está entregando nada, não está entregando as atividades que a gente pede, né? Então, eu queria que vocês conversassem com os colegas pelo WhatsApp, falassem com eles, é coisa básica, coisa simples. Se você não tem condições de fazer uma foto, um vídeo, faça, escreva alguma coisa, faça um relatóriozinho da atividade, se você gostou, não gostou, como é que foi a atividade, e manda para que o professor possa documentar e fazer a notinha de vocês, porque tudo que a gente faz vale nota, tá certo? Então, o pessoal tem que... se envolver um pouquinho mais com as atividades, não só de educação física, do professor Mário, mas as outras atividades também. Eu estou vendo que a participação direta aqui está bem pouca. 12, 13 pessoas, no máximo. 16, eu acho que foi a vez que nós conseguimos mais gente, foi 16, se eu não me engano. Então, assim, ó, é importante que o pessoal participe um pouco mais. Tá? Sempre são as mesmas carinhas. Tenta conversar com os coleguinhas para que eles participem. Se não quiser aparecer, não tem problema, não precisa ligar o vídeo, nem o áudio, mas está aparecendo ali. A chamadinha está lá. Passa, conversa com eles. Né? Cada um de vocês tem um grupo de amizades dentro da turminha de vocês. Façam com que eles comecem a participar mais diretamente nessas atividades. Tanto na parte de aula, quanto na parte de entrega das atividades. Tá bom? Eu conto com a ajuda de vocês, porque eu não tenho esse contato direto. Tá? E é até bom, porque senão fica ruim. Eu acho que partindo de vocês, fica uma coisa mais legal, fica mais prazerosa. Né? Então, assim, para finalizar, vamos pegar a nossa mão, ou sentado, ou em pé. Você vai alongar o seu corpo. Estender. Força, bem lá para cima. Pode ser em pé ou sentado mesmo. Força, força, vamos lá. Estica bem esse corpo aí, perna para frente, ou de preferência perna aberta ou fechada, tanto faz. Esticou, estica para um lado e para o outro agora. Para um lado e para o outro. Para um lado e para o outro. Ok, muito bem. Muito bem. Isso aí é a preguiça. Quando a gente acorda de manhã, a gente está com aquela preguiça, a gente tem que dar essa esticada. Faz com que a gente melhore já a oxigenação do corpo e tudo mais. Então, assim, ó, fizemos uma atividade física simples, básica, bem tranquila, e que vocês podem fazer esse tipo de atividade na família de vocês, com o pai, com a mãe, com o pessoal que está aí em casa. Claro que respeitando o limite de cada um. Né? Cada um tem o seu jeitinho. Um é mais, né, mais alto, mais baixo, mais gordinho, mais velhinho. Mais... Então, a gente tem que fazer conforme a possibilidade de cada um deles. Combinado, galera? Dúvidas? Perguntas? Preciso que vocês perguntem alguma coisa aí. Nada? Quero ver o vídeo e a foto das atividades, hein? Das brincadeiras aí.
Só uma pergunta. O senhor vai fazer essa mesma aula na próxima aula? O senhor vai fazer esse mesmo sistema na próxima aula? Talvez eu faça atividade física, assim. Eu acho que a gente tem que começar a fazer prática todas as aulas um pouquinho. A gente tira as dúvidas das aulas que a gente tem sobre o tênis de mesa ou sobre qualquer modalidade. E a gente faz uns 10, 15 minutos de atividade física. Tá certo, pessoal? Professor. Tipo assim, eu gostaria, claro, tem que ver com todos os alunos, que fosse aula prática, porque, tipo, a gente pode... Casa. Repete, bate a preguiça. Ah, bate a preguiça da gente fazer atividade, né? Eu entendo. Então vamos tentar fazer a prática em toda aula, certo? Alguma coisinha a gente faz. Pelo menos essa parte de aquecimento e alongamento a gente faz. Se o professor vai elaborando algumas atividades aqui pro pessoal, tá? Sem material mesmo, e aí a gente fica fazendo essas atividades dentro da possibilidade do espaço que a gente tem. Dentro de um quarto, de uma sala, ou qualquer coisa assim. Tá certo? Combinado, então? Então tá joia, pessoal. Obrigado aí pela aula. Um beijo muito grande. Me queiram bem, que não custa nada, nada. Tá? E use máscara. Se for sair, use máscara. Não saia sem máscara. Não bote a mão na boca. Beijo. Tchau, galera. Tchau, João. Um abraço. Tá, amiga, tá aí. Eu acho que tu nem participou da aula, deixou ligado aí o celular. Tchau. Mentira, eu tô brincando, eu sei que participou.